Matei, mato mesmo, com tédio. Ai, para que tá doendo. Moi, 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 moi. Mano, bateu vontade de jogar um mod serve no estilo Ayak? Ou aquele Oti roda na versão 13.21 com rate de XP média. Ele tem itens customizados, novas quests e teleportes para as runes. Além disso, tem roda de habilidade, forja e um exclusivo sistema de skills. Acesse o site e confira. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Oi, eu
sou o Ricardo, e vem jogar o papote comigo. O papote é um servidor que te dá dinheiro por Diamond dos nossos bosses. Você ganha dinheiro na vida real toda sexta-feira. Além disso, o servidor tem inúmeras skins exclusivas e montarias, uma comunidade ativa, totalmente amigável, uma VIP com preço justo e acessível, e as papucões são baratinhas. O papote é um ótimo servidor para você divertir com uma nova ideia e visão sobre o Tibia Global. Vem jogar o papote comigo, link na descrição. Ei! Vou dar play! Bora! Hã? Esse é o tal do Mula. Thanks. Deixa eu caçar aqui, eu vou convencer minha PT a vir. Ó, tô mutado. E as bichas dele, velho. Ele tava no preto, eu cheguei lá, ele tava no preto, velho. Caralho, cuzão! I'm coming. Wait a third. Oh, Patrick there. No mames! Me morí, güey, me... swap. Ah, puto swap de mierda, viejo. I couldn't jump out. I got fucking swapped 4 times as I was jumping out. What? Nossa senhora. Esse jogo é tenebroso! Morreu? Meu Deus, morreu! Caiu! Meu Deus!
1800 o cara, rapaziada. Morreu, rapaziada. 1800, rapaziada. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição.